Dono de um currículo extenso, médico, advogado, escritor, poeta, professor e músico João Bem-TV bateu um papo com o também músico e radialista Emanuel Jesus, que comanda o programa Som do Povo da Rádio Assembleia Maranhão. Bem-TV veio divulgar as ações da Academia Ateniense de Letras e Artes, que tem o objetivo de manter a tradição cultural da ilha. Neste fim de semana, a Academia realiza a 23ª edição de um sarau que envolve vários segmentos artísticos. Como músico, ele já embalou a noite de muitos boêmios na capital. Com seu trombone inseparável, Bem-TV deu uma prévia do que vai rolar no Sarau de Atenas, que acontece neste sábado no Espaço Amei, no São Luís Shopping. Acompanhado de Luiz Bandeira no violão e Valdico Monteiro no pandeiro, o trio deu um show particular ao vivo para os ouvintes e internautas da rádio. Durante o programa, Bem-TV contou histórias da vida e de como faz para conciliar todas as suas atividades, além de planos para 2018. A ideia do presidente da Academia Ateniense de Letras e Artes é fazer também um sarau itinerante nas escolas. Nós estamos já tentando uma programação deste ano para irmos às escolas. As escolas, principalmente escolas públicas, que tem mais carência. A gente está entendendo que precisamos fazer o papel real da arte, que é o papel da transformação. A arte é transformadora e a transformação da arte ela dá dentro das pessoas. Por enquanto, os encontros artísticos continuam no Espaço Amei. A programação de sábado começa a partir das 7h30 da noite. Um sarau que promete muitas emoções, música e arte. Todos mesmo estão convidados a estar no Espaço Amei amanhã, sábado, 24 às 19 horas, para essa festa musical, poética, literária que se repete todos os meses. Estejam lá que você não vai sair de lá triste. Quem vai, sai feliz. Já refúgio a glória eterna de Jesus, o Rei dos Reis. Velhos reinos deste mundo seguirão a sua lei. Os sinais de sua vinda mais se mostram cada vez. Vencendo vem Jesus.